favor. Espera, ai, eu já volto, moleque chato. Hoje é aniversário do Naruto. Não sei o que comprar pra ele. Lembrei, vou comprar o videogame que ele tanto queria. Embrulha pra presente, por favor. Por que o Sasuke tá demorando tanto? O céu vai cair. O Naruto vai ficar estiloso nessa camisa. Vou levar essa camisa pra presente. Meu Deus, esqueci do Naruto. Cadê você, Sasuke? Eu tô com medo dessa chuva. Preciso ir logo ou essa chuva vai me pegar. Corre, Sasuke. Vem logo, por favor. Comprei presentes pra você, Naruto. Tô me afogando. Desculpa, Naruto. Deixa